Serve à esquerda. Com o Fenerbahçe ainda por cima, faz todo o sentido de jogar. Rafa e de Castilho, entradas de Sálvio, de Servi e também para a perfeição. Entrou junto ao posto. A antecipação que permitiu roubar a bola, executar aquela combinação com o Pizzi e depois no interior da área com um pontapé cruzado que bateu o guarda-redes do Borussia de Dortmund. Acabou por agarrar a posição de defesa do nigeriano Ebuei. Guarda-redes Marvin Hitz. Bola para Zagadou. Novamente Zagadou. Central. Com esse desvio feito pelo técnico Lucien Favre de Abdou Diallo para a defesa esquerda. Congela a bola ainda antes do Dortmund, ainda tem uma eliminatória, a primeira eliminatória da Taça da Alemanha no campeonato, perante o Vitória Sporting. Diallo e Zagadou vão trocando a bola os dois franceses do setor recuado do Dortmund, agora com Toprak.
tem conseguido. Estamos com 10 minutos, um pouco mais desta segunda parte, muito mais faltas. Reforços para a nova época, o defesa Achraf Hakimi, emprestado pelo Real Madrid, o marroquino nascido em Espanha. Tem aqui à esquerda. Se não fica, se renova o contrato, se poderá ir se de Jonas. Atenção a Facundo Ferreira. Tentava ultrapassar Zagadou frente ao Borussia Dortmund, a estrear-se. Deixou para Piper. Zagadou. Dois jogadores do Benfica. Zagadou. Da linha do grande circo, aliás. Axel Zag levantar para insistir, para tentar o cruzamento, Franco serve. Feira, nem do Jonas, no último terço. Principal do Borussia de Dortmund, o número 7 germânico. Danaxel Zagadou. Roda, insistiram. Alterações nunca mais acaba e deram dois. Empate, o Benfica esteve aqui a perder por 2-0 frente ao Borussia Dortmund, mas com dois golos.